الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما أخرجه مسلم قال عليه الصلاة والسلام صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفره سنة التي قبله وسنة التي بعده وفي رواية يكفر سنة الماضية والسنة القابلة أو كما قال عليه الصلاة والسلام Estimados irmãos e irmãos, sintam-se saudados. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nos encontramos nos dias sagrados, dias abençoados. Estamos a escassos momentos para estarmos no melhor dia do ano. Portanto, vamos hoje falar acerca das virtudes do melhor dia do ano, que é o dia de Arafah, assim como os aspectos relacionados ao Eid al-Adha. Precisa de um pouco mais de tempo, mas vamos tentar, de uma forma bem resumida, trazer aqueles pontos que são essenciais e que possam ficar na nossa mente, de forma que possamos, de facto, aproveitar para pôr em prática os ensinamentos do profeta, sallallahu alaihi wasallam. Em particular, ao dia de Arafah. Ao dia de Arafah, como é sabido, que é o melhor dia do ano. O ano todo, o melhor dia é o dia de Arafah. Allah subhanahu wa ta'ala no Coran diz: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum al-islam adina. Hoje, referindo-se ao dia de Arafah, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam estava no Arafah, obviamente no Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala revela este versículo: hoje eu completei para vós a vossa religião. O din ficou completo naquele dia que Allah subhanahu wa ta'ala revelou este versículo: akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, e aperfeiçoei para vocês o meu favor. Não só, wa raditu lakum al-islam dina, eu fiquei satisfeito como religião para vocês, o Islã como religião para vocês. Eu fiquei satisfeito, eu escolhi para vocês o Islã, hoje completei a religião e hoje aperfeiçoei a religião para vocês. Um judeu disse para Umar ibn al-Khattab: um versículo que está no vosso livro, se este versículo tivesse sido revelado para nós, nós faríamos este dia de dia de Eid. Umar radiallahu anhu diz: não, eu conheço este versículo. O versículo é: Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Nós fazemos isso como dia de Eid. O dia de Arafah é um dos dias de Eid para aqueles que estão no Mawqif, por estarem a cumprir o pilar do Hajj. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Yawm Arafah wa yawm Nahr wa ayyam Mina, Eiduna ahl al-Islam. Hadith vem Abu Daud. O dia de Arafah, o dia de Nahr, assim como os dias de Mina, são nossos dias de Eid. Nós celebramos o Eid nesses dias. Portanto, é um dia que Allah subhanahu wa ta'ala derrama muitas bênçãos. São tantas as bênçãos que acontecem neste dia, o dia de Arafah. Para chegarmos no Arafah, temos dias antes.
os primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah são dias sagrados todos, como o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, que vem no Sahihain também, na autoria de Abdullah bin Abbas radiallahu anhu, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: não existe dias em que as boas ações são mais queridas por Allah subhanahu wa ta'ala como nestes primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah. Não existe. Os sahabas perguntaram: mesmo combater no caminho de Allah, jihad não supera? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: não supera, com exceção daquele indivíduo que levou todos os seus bens. Levou todos os seus bens, não enviou. Ele foi com todos os seus bens, combateu no caminho de Allah e sucumbiu. E morreu. Ficou por lá tudo, ele e os seus bens. Nada voltou. Este pode ser equiparado, não é, ou superior às boas ações praticadas nesses primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, que nós desperdiçamos. Onde está aquela devoção que nós temos no Ramadã? A dedicação para o Qur'an, a caridade, boas ações, salatul layl, tahajjud, dua. Onde está? Porque a nossa consciência está na nossa consciência que os melhores dias, melhores momentos são no Ramadã. Não é? Não é? Não é Ramadã? Melhores dias são os dias de Dhul-Hijjah. Os primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah. O hadith, claro, está aqui. O Ramadã foi prescrito o jejum para a Ummah. Fard. É fard, nós jejuamos no Ramadã. Tem suas virtudes. Mas, comparando em termos de ações, as ações praticadas nestes dias que nós estamos são melhores do que as ações no Ramadã. Nos dias, nas noites, a última dezena de Ramadã supera as noites dos primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, porque se encontra a noite de Al-Qadr. Mas as ações, no geral, esses primeiros 10 dias têm mais virtudes. Um fardo que você faz é melhor do que o fardo que você faz fora desses 10 dias de Dhul-Hijjah. Um nafl, um sunnah, tudo que você pratica em termos de boas ações, que você pratica nesses primeiros 10 dias, tem mais relevância, tem mais recompensa do que o que você pratica fora dos 10 dias de Dhul-Hijjah. Não estou aqui a comparar que o facultativo dentro dos primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah superam o fardo fora do Dhul-Hijjah. Não, não é esta a comparação. Estamos aqui a falar das ações no geral, fardo com fardo, facultativo com facultativo. Portanto, são dias sagrados, são dias abençoados, como o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou nos seus hadiths. E nesses dias, prezados irmãos, o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ma ahalla muhill, qattu, wa la kabbara mukabbirin, qattu, illa bushira bil jannah." Vamos analisar a cada parte do hadith que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou, relacionado a esses dias. Ninguém diz La ilaha illallah, ninguém diz Allahu Akbar nesses dias, sem que é dado boa nova do Jannah. Onde que você recebe esta boa nova? Qual é outro momento que você recebe esta boa nova? Hadith autêntico. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, ainda no outro hadith que foi narrado por Tabarani, o hadith também autêntico, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ma min ayyamin a'zamu inda Allah wa la ahabbu ila Allah al-'amal feehinna min ayyami al-'ashr, fa'akthiru feehinna min at-tasbih wat-tahmid wat-tahleel wat-takbir." Não existem dias que as ações, boas ações são mais queridas por Allah, não é como esses primeiros 10 dias. O que vocês devem fazer? Façam muito takbir, Allahu Akbar, os tasbih que nós fazemos, Allahu Akbar, tahlil, la ilaha illallah, tahmid, alhamdulillah. O que nós podemos fazer em termos de dhikr? Aproveitamos esta oportunidade. Não sabemos se vamos ter outra chance para podermos ter esta recompensa multiplicada e ganharmos muitas recompensas. Allah subhanahu wa ta'ala chama de dias sagrados. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal-arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Allah fala de 4 meses sagrados. 4 meses sagrados. E o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Thalath mutawaliyat." 3 estão juntos, são consecutivos: Dhul-Qa'dah, Dhul-Hijjah, Muharram. E outros é o mês de Rajab.
consecutivo, estão meses sagrados. E nesses meses sagrados temos os primeiros 10 dias do Dhul-Hijjah. E nesses 10 dias do Dhul-Hijjah, o melhor dia é o dia da Arafah. Em termos de ações queridas, no dia de Eid temos o que se chama Yawm al-Nahr, o dia do abate do animal. Naquele dia a melhor ação é fazer abate do animal, que chamamos de Qurban. Portanto, esses 10 dias são dias de muitas virtudes que nós não deparamos esta mudança nas pessoas. É verdade, é possível, acredito eu que esteja a acontecer, mas há uma diferença. A dedicação das pessoas no Ramadan, sentam, fazem muito tilawatul Quran, adhkar, o massagem está habitado, as pessoas a fazer o khatmul Quran, aproveitar, se você pudesse aproveitar o khatmul Quran nesses 10 dias, a recompensa é superior ao khatmul Quran que nós nos preocupamos no Ramadan. É melhor, é superior. Por isso o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona neste hadith. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Coran relacionado de recordar Allah subhanahu wa ta'ala nos dias conhecidos. Allah subhanahu wa ta'ala diz: liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat. Recordar Allah nesses dias conhecidos, que são conhecidos. Quais são esses dias? Os dias de Hajj, como os primeiros dias de Dhul-Hijjah, como Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu mencionou, 10 Dhul-Hijjah. Abdullah bin Abbas como o melhor comentário do Coran, Mufassir al-Umma, Abdullah ibn Abbas. Allah jura por esses dias e noites, wal-fajr, wal-layalin ashr. Allah jura por esses dias e noites do Dhul-Hijjah. Por que Allah jura? Quando Allah jura por algo, Allah precisa jurar por algo? Não precisa. Mostra-nos a importância destes dias que nós deixamos passar, não é, sem sequer tirar qualquer que seja o benefício. No dia de Arafah, prezados irmãos, o profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou-nos, né, a praticar algo, a jejuar no dia de Arafah. O dia de Arafah é quando os peregrinos estão no Arafah. É verdade que isto temos muita divergência. Uns dizem em 9 de Dhul-Hijjah, o profeta sallallahu alaihi wasallam, o dia de Arafah é 9 de Dhul-Hijjah. Portanto, nós temos nosso calendário, lua, local. Vamos sair deste problema. Não estou aqui para defender uma posição. Mas se nós formos a fazer análise de alguns aspectos, nós vamos ver que tem relevância hoje com a informação que nós temos. Sabemos que os peregrinos estão lá a fazer o Wukuf al-Arafah, como um dos pontos aqui mencionados. Allah naquele dia orgulha-se perante os anjos. Allah orgulha-se. Hadith Sahih, orgulha-se. Por causa daquela multidão que está no Arafah, empenhado, pedindo perdão a Allah, invocando a Allah. Allah orgulha-se neste dia de Arafah. Estão lá os peregrinos, estão lá a fazer o... É diferente quando a gente está num lugar que temos o fuso horário completamente diferente. É verdade que esses aspectos são levados em consideração. São, sim. Não tem como nós fugirmos dele. Não tem. A Austrália está adiantada do que a Arábia Saudita. Estados Unidos está atrasado do que a Arábia Saudita. É verdade que tem esta diferença. E você, qual é a diferença que tem? Os livros mostram-nos. Não tem nenhuma relevância se o nosso fuso não é diferente. Não tem relevância. A lua de um sítio serve no outro sítio. Não tem relevância. Nós trazemos este problema para nós, em Moçambique. Em particular, no momento em que estamos à procura de união, não de razão. Não de razão. Não estamos à procura de razão. Se formos a falar de razão, todos têm razão. Estou deixando claro. Em termos de razão, todos têm razão. Interpretação, todos têm razão. Estamos à procura de solução. União que tem maior relevância do que este ID. Faz um dia, faz outro dia. Está dentro do dia. Mas nós estamos à procura de união. A união é fardo. É fardo. Por isso estamos a ver qual é a alternativa. Vocês falam. Falam. Ânimos não se entendem. Vocês são os maiores culpados. Desculpa para quem não fazer parte dessa culpa. Mas existem. Quando as pessoas sentam. Se não conseguem resolver o problema a nível nacional, começamos a resolver o problema na nossa casa. Você tem problema, não vai resolver o problema do teu vizinho. Você está toda hora discutindo com a tua mulher.
tem problemas com meus filhos. Começa a resolver problema em casa. Quando o professor Assalam foi dar dawa a alguém, foi informado, alguém esteve para interceptar uma outra pessoa que estava para aniquilar Muhammad. Se você está aí para procurar para Muhammad, vai lá para a tua casa primeiro. Teu cunhado ficou muslim. Poxa, meu cunhado ficou muslim, eu vou agora para a minha casa. Foi lá para querer endireitar, ele ficou muslim lá. Vocês conhecem essa passagem de reversão de Umar bin al-Khattab? Estamos a trabalhar para resolver o problema, começando no nosso masjid. Mas estão lá pessoas saudosistas, criam problemas, enquanto nós queremos resolver o problema. Então, vamos aceitar aquilo que é a nossa liderança. Temos uma liderança, o Islã diz-nos para nós seguirmos a nossa liderança. Tem uma liderança aqui no masjid, tem uma decisão, não estou a vos preparar. Provavelmente isso possa ser o fim. Mas temos que entender, ter esta percepção. Nós estamos à procura de união, nós estamos à procura de razão. Nós estamos. E a união começa desta forma. Pouco a pouco nós vamos chegar lá. Portanto, temos aqui, isso não tinha muito a ver com, aqui, com o ponto que tinha aqui a abordar, mas de uma de outra forma acabei mencionando este aspecto. O dia da Arafa, para nós, não tem esta relevância de alegarmos fusos horários. Nós não temos este problema. Quem tem problema, que alegue este problema. Nós não temos este problema. Então, nós podemos ultrapassar isso de forma pacífica. Então, nós sabemos que os peregrinos estão lá, estão no Arafá. Ligamos, a nossa família está lá no Arafá. Você está onde? Estou no Arafá. O professor Salam disse jejum do dia da Arafá. Quer fazer ido na quarta-feira? Faz. Quer fazer ido na segunda-feira? Faz. Ninguém pode fazer barulho para outro. Por que você está a fazer muito menos zangar? Porque eu disse, em termos de razão, cada um vai encontrar a sua razão. Minha posição, eu tenho a minha sim. E eu gostaria que a minha fosse respeitada, assim como eu respeito a tua posição. Mas estamos aqui a tentar elucidar as pessoas a perceberem, não é? Algumas virtudes que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou, que tem a ver com um certo local. Um certo local e um certo momento. Não é qualquer dia. O Arafá está lá. O Arafá está lá. Você pode ir qualquer dia para dizer que você está no Arafá. Mas não é o Wukuf al-Arafá, não se chama. Então nós sabemos que o peregrino está lá. Estão lá os hajis. Estão lá a fazer aquele Wukuf que Allah se orgulha perante os anjos. Allah se orgulha perante os anjos naquele dia que os peregrinos estão lá. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: fazer o jejum neste dia, qual é a recompensa que você adquire? É como se você tivesse os pecados do ano anterior e posterior são perdoados. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no outro hadith: não existe dia em que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa mais pessoas do fogo do inferno como o dia da Arafah. Não existe. Então é um dia que nós temos que aproveitar, né, fazer o dua deste dia. Subhanallah, o hadith menciona khairu dua, o dua o Arafa. O melhor dua é dua do dia de Arafa. O melhor dua é o dua do dia de Arafa. Por isso que os hajj estão lá todos em pé, até fazendo dua, pedindo a Allah, para Allah subhanahu wa ta'ala perdoar, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que o melhor dua é dua de Arafa. Nesses dias todos, o profeta sallallahu alaihi wasallam, desde o primeiro de Al-Hijjah, o profeta sallallahu alaihi wasallam jejuava. O profeta sallallahu alaihi wasallam jejuava nesses dias, até o nono dia. Não jejuou quando ele esteve no hajj. Quando apercebeu-se que algumas pessoas duvidavam, uma vez que era prática do profeta sallallahu alaihi wasallam jejuar, quando se apercebeu que algumas pessoas duvidavam do jejum do profeta sallallahu alaihi wasallam, ele pediu água. Em frente de todos, ele bebeu. Para as pessoas verem que o profeta sallallahu alaihi wasallam não estava de jejum. Para o Hajj, o ulama diz que não é aconselhável jejuar, para ele ter força suficiente de fazer doar e aproveitar esta oportunidade do dia de Arafa. O hadith é claro quanto a esta situação e esta prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Outro aspecto que é importante mencionarmos no que diz respeito ao dia de Arafa é o dia em que começa o takbir tashriq. A partir do dia de Arafa, o dia em que os peregrinos vão para Arafa, nono dia de Dhul-Hijjah, começa o takbir tashriq. O que significa takbir tashriq? Após cada salat obrigatório, a partir do dia de Arafa, que é amanhã, começa o takbir tashriq. E após cada salat obrigatório, fazemos o takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Voz audível.
Ou pode ser três vezes: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Tem narrações, athar de Salman al-Farisi: Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila. Narrações que existem, portanto, é o takbir que deve ser feito, que começa no dia de Arafah, logo no Salat al-Fajr. Começa do Salat al-Fajr até o 13º dia de Dhul-Hijjah, no Salat al-Asr. A conta são de 23 salates. 23 salates. Então, deve ser feito do Fajr, neste caso, para quem começar a fazer o takbir amanhã, no Fajr, sábado, domingo, segunda, terça, quarta-feira, na hora da Al-Asr, que termina o takbir tashriq. Portanto, esta é a posição no que diz respeito ao início do takbir tashriq, que começa no dia de Arafah. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou que al-hajj Arafah. O hajj é Arafah. Você pode fazer todos os rituais. Se você não fez Arafah, não fez hajj. É o momento do cumprimento do maior pilar, ou do pilar do hajj, que é o Arafah. Para o peregrino, ele faz o talbiyah, que é o normal. Ele só começa a fazer o takbir depois do zuhr, no 10º dia. Faz o takbir. Mas, noutros dias, é talbiyah, labayk, Allahumma labayk. Esta que é a prática. Portanto, esses ahadiths todos mostram-nos a importância, não é, deste dia. Que o jejum tem enorme recompensa, que Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os pecados. E o dia em si tem muita relevância no que diz respeito a tudo aquilo que nós aqui mencionamos. Esse é o 9º dia. O 10º dia, que é o dia de Eid, conhecido por Yawm al-Nahr. Neste dia, a melhor ação é o abate do animal, aquilo que chamamos de Qurban. O Qurban é wajib, de acordo com Imam Abu Hanifa, de acordo com Imam Shafi, é sunnat mu'akkada, é um sunnat muito enfatizado, para todo aquele muslim, obviamente, não é, que atingiu a puberdade, é baligh, é livre, que tem o nisab daquele dia. Tem o nisab daquele dia. Significa, temos um valor de nisab naquele dia, que são para as suas despesas todas, e ainda ele tem o nisab, portanto o qurbane torna-se wajib para ele. Ele tem que fazer o qurbane, degolar um animal. Ele diz, mas por que eu tenho que degolar o animal? Na semana passada aqui o Mufti deu aqui a explicação toda, como que vem a história do qurbane, portanto não vou ter que ir para lá para voltar a repetir o que já foi mencionado. É um teste de Ibrahim alayhi salam, quando Ibrahim foi testado pelo seu filho, aquela passagem toda que vocês aqui escutaram. Allah subhanahu wa ta'ala instituiu isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam, para nós seguirmos este sunnah do profeta sallallahu alaihi wasallam, do profeta Ibrahim alayhi salam, abatermos um animal, um cabrito, e um animal de grande porte, como uma vaca, camelo, pode ser partilhado por 7 pessoas. Vou dizer, mas por que eu tenho que degolar este animal? Esta mesma pessoa, se o curandeiro lhe pedisse, traz um cabrito, ele ia procurar um cabrito para degolar, por mais que não tivesse dinheiro. Allah subhanahu wa ta'ala testou aqui Ibrahim alayhi salam, através do sonho, para degolar o seu filho. O filho esteve lá pronto. Um filho que estava no momento em que o pai mais precisava daquele filho, que já estava numa idade bem avançada. Aquele filho lhe seria muito útil. Allah disse, no sonho, degola este filho. Degolar este filho. Ele podia dizer, é sonho. Mas sonho de Anbiya é wahi. O sonho de Nabi é uma revelação. Isto foi, esta forma que foi revelação nos princípios, né, da revelação do profeta sallallahu alaihi wasallam. Tudo o que ele sonhava ao amanhecer acontecia com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Para nós também, por vezes, pode ser uma indicação. É, o sonho é a 40ª parte de uma de revelação para nós. Né? 1/40 partes, né, de revelação. Pode servir, atenção, pode servir para ti. Não dizer, eu sonhei, minha filha casar com o fulano, então deve casar. Não. Não é? Pode ser. Portanto, o Qurban deve ser executado, deve ser feito, para aquele que tem esta possibilidade, cumprir com esta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Por cada indivíduo, um animal. Não é? Por cada indivíduo, um animal. Assim como o hadith menciona, a partilha de um animal de grande porte, que deve ser feita por 7 pessoas.
Sete pessoas. O hadith está claro quanto isso, a sete pessoas. O profeta sallallahu alaihi wa sallam enfatizou tanto isso, ao ponto de dizer, conforme vem o hadith no Ibn Majah, assim como no Abu Dawud, se não estiver enganado, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, hadith narrado por Abu Huraira radiallahu anhu, Man kana lahu sa'atan wa lam yudhahi, fala yaqrabanna musallana. Aquele que tem possibilidade, sa'a, alguns dizem, sa'a é nisab. E ele não faz o qurban, não faz o abate do animal. O profeta diz, este nem deve aproximar o nosso musalla. Outra narração vem até masjid. Masjid não se aproxime ao nosso masjid. Portanto, este hadith não quis aqui, este dito profeta sallam, não quis dizer que temos que impedir a pessoa de ir para o masjid. Não. O profeta sallam quis enfatizar. Como se é preferível não vir para o masjid. Mostrar aqui quanto foi enfatizado pelo profeta sallallahu alaihi wa sallam. Pois temos a questão do animal, é importante sabermos o tipo de animal. Hoje, é verdade, muita gente delega para fazer o qurban. Muita gente delega, faça meu qurban, faça meu qurban. É uma responsabilidade que você está a dar a alguém, não é? A pessoa que está a receber isso também tem uma responsabilidade, mas você deve certificar-se que este animal serve mesmo para qurban ou não. Vai dar cabrito de 6 meses, a um bom preço, talvez. É importante saber. Hoje nós, infelizmente, é verdade, com a escassez, questões políticas, nós não temos muita facilidade de termos animais conosco para nós podemos degolar. Mas é importante sempre averiguarmos se o animal que está sendo abatido preenche os requisitos. Pelo menos procurar saber disso. Hoje nós temos quanto qurban está a fazer qurban. Tanto pagou e acabou. Nem sequer quer saber o dia que vai fazer Eid ou não vai fazer Eid. Não está preocupado. O qurban tem relevância quanto a isso. Se o animal foi abatido depois da pessoa ter feito o Salatul Eid, que é considerado como qurban. O profeta sallallahu alaihi wasallam claramente diz, aquele que abateu um animal antes de fazer o salat, que volte a abater outro animal. Porque a relevância é o animal deverá ser abatido depois do Salatul Eid. E quanto à questão também do tipo de animal, portanto, isso também já ficou claro várias vezes, nós aqui já mencionamos. Um dos aspectos que eu gostaria de voltar a mencionar é relacionado a alguns muftis de um hadith. Entendam o que eu quero aqui dizer. Que se com algumas mensagens nas redes sociais que não se pode fazer jejum no dia de Arafah porque vai calhar no sábado, o profeta sallallahu alaihi wa sallam proibiu nós jejuarmos aos sábados. Esta pessoa que escreveu isto não tinha boa intenção, estava a ser tendencioso porque acha talvez deve ter uma posição, ok, mas não é necessário dizer, proibir as pessoas de fazer. Deixa as pessoas com critério, mas não traga hadices para manipular as pessoas. Não há necessidade quanto a isso. O profeta sallallahu alaihi wa sallam de facto que proibiu jejuarmos aos sábados. Proibiu? Sim, proibiu. O profeta sallam até disse, se você não tiver nada, só tiver casca de uva, coma essa casca de uva para você não estar de jejum no sábado. Existe esse hadith? Sim, tenho aqui o hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona esta questão. Mas o profeta tinha um alcance. Por vezes nós pecamos quando não entendemos o alcance do legislador. Alcance do legislador. Onde o legislador queria chegar a dizer isso? Isso é importante na interpretação. Na interpretação, esses aspectos são importantíssimos. Não é só pegar um hadith, não, está aqui e vamos à letra. Não. O alcance do legislador é importante para nós percebermos o que se pretendia. Quando o profeta sallam disse isso, o profeta sallam disse isso para não jejuarmos o sábado, para não assemelharmos aos judeus. Assim como diz no Ashura, quando se apercebeu que os judeus jejuam também Ashura, o profeta disse, no ano seguinte, vamos jejuar 9º e 10º dia. Para contrariar os judeus. Então, a proibição do sábado, de jejuar no sábado é isto. O profeta sallallahu alaihi wa sallam encontrou sua esposa de jejum numa sexta-feira. Também vamos encontrar a proibição de jejuar, não é? Especificar sua sexta-feira para fazer o jejum. O profeta sallallahu alaihi wa sallam perguntou à sua esposa, você jejuou um dia antes? Disse não. Você vai jejuar um dia depois? Disse não. O profeta disse, quebra o teu jejum. Não pode jejuar, especificar. Só o sábado para fazer o jejum. Quebra o teu jejum. Vamos encontrar narrações do gênero.
Aqui o propósito era, o que que quis dizer? Se você tem uma sequência de dias a jejuar, ou jejuar antes, ou jejuar depois, ganhar lá sábado, não há nenhum problema jejuar. Quantos Ramadã nós passamos a jejuar sábado? Quantos dias são um mês? Nós jejuamos sábado? Jejuamos. É verdade que o hadith diz, com a exceção do fardh. Vamos pegar nessa questão mesmo ainda, não é? Do hadith do sábado em si. Quando se trata de um jejum que está, que existe uma ordem para se fazer naquele dia e calhou sábado, não existe nenhum problema. Assim como a Ashura, jejum da Ashura. Se calha no sábado, nós não vamos dizer esse ano, não vamos fazer jejum da Ashura porque calhou sábado. Não é este alcance do legislador. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: melhor jejum é jejum de Daud. O melhor jejum é jejum de Daud. Como Daud alaihi salam fazia jejum? Kana yasumu yawman ou yuftiru yawman. Jejuava um dia e fazia iftar outro dia. Jejuava um dia, fazia iftar outro dia. Façam conta se isso não calha no sábado. Calha. Calha no sábado. Por mais que naquela semana, a primeira que for a contar, não calhe no sábado, se ele voltar, vai calhar no sábado. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: é o melhor jejum. É o melhor jejum. Então, não há necessidade de usarmos as redes sociais para manipular a nossa posição. É verdade que eu estou aqui, volto a repetir, não estou a dar razão a ninguém. Este grupo está certo, este grupo não está certo. Se formos, atenção, repito, se formos à busca da razão em questões de interpretação, cada um vai sair com a sua razão. Em questões de interpretação, cada um vai sair com a sua razão. Mas nós, neste momento, estamos a procura de um bem maior. O bem maior é a união. E tentando de outras formas, nós não vamos chegar a esta união, senão de uma só forma. Não estou a ser tendencioso. É de tanto se discutir, não chegou a essa conclusão. Portanto, nós todos, todos, temos que colaborar para chegarmos a esta união. A falta de união é o motivo de nós levarmos porrada. E vamos levar muita porrada, em particular neste país, onde temos recursos naturais que o mundo todo está de olho para nós. E nós, muçulmanos, somos sempre vítimas. Está em caso concreto em Cabo Delgado. Não são muçulmanos que estão a fazer isso. Nem sequer o Islã diz isso. Mas nós estamos separados, estamos divididos, não tem a ver comigo, tem a ver com aquele grupo do dia seguinte ou tem a ver com o grupo do primeiro dia. E nós vamos acabar assim. Os muçulmanos sempre são vítimas quando se trata de questões de terrorismo. Se nós não estivermos unidos, nós vamos ser destruídos. Existem muitas frentes para nós estarmos unidos e resolvermos os problemas. Vários são os assuntos e não são assuntos somente como este. Temos a Europa, como exemplo, Portugal, se fala, nossos familiares estão lá em Portugal. Quando estamos lá, qual é o dia que nós fazemos? Nunca discutimos, queremos ver lua local. Nunca. Porque chega lá também se discutiu esse assunto, lua local ou não. Lá se discutiu. Chegou-se à conclusão. Para nós ultrapassarmos, eles estão a seguir. Não temos dois ídolos lá. Na Inglaterra, pessoas que estão aqui e vão para lá, fazem isso. Nós temos que tentar ultrapassar este problema para estarmos juntos todos. Estamos a unirmos-nos, começamos até aqui neste masjid. O diamante desse masjid, vamos começar aqui. Nos unimos e vamos ultrapassar o problema. Aos poucos, este problema vai ficar ultrapassado. Peço a Allah subhanahu wa ta'ala que conceda a mim esta compreensão, conceda aos irmãos e possamos de facto ultrapassar e sairmos dessa chacota, saímos dessa pouca vergonha que temos de ser discriminados na rua, este de primeiro dia, este de segundo dia, enquanto o Sharia permitiu. Eu tenho dito isso a todo momento, o Sharia e o mais prático de todos os madhab nessa questão é madhab Hanafi. Madhab Hanafi diz lua de um sítio que não tem fuso horário distante, uma hora de tempo, não se considera como fuso horário diferente. Porque estamos praticamente no mesmo fuso. E o Madhab Hanafi diz, não há nenhum problema em nós aceitarmos. E se nós todos aceitássemos essa posição de Imam Abu Hanifa, essa posição de Imam Abu Hanifa, rahimahullah, era um homem visionário, um homem de visão. Imam Abu Hanifa era um homem de visão. Então, este imam que nós alegamos seguir, disse que não há nenhum problema, aceitamos a primeira lua que nos aparecer. Imam Abu Hanifa, seguidores de Imam Abu Hanifa, tinham que segurar isso para nós ultrapassarmos este problema.
Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala conceda a mim a todos nós esta compreensão e nos dê também visão para podermos, inshallah, termos esta união e podermos enfrentar outras batalhas que provavelmente esperam por nós. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.